Olha aí, mano, a situação de quem mora em Araçoiaba. Aí, ó. Ah, a pista aí como é que tá, ó. Os carros tudo parados lá, ó. Tá vendo? Eu tô aqui, ó. Até agora preso. O ônibus ficou no meio do caminho e a gente tem que ir a pé pra casa. Se der pra passar, que tem uma ponte aí que cobriu foi tudo. Tá dando mais de 1 metro praticamente. Olha aí, ó. Olha o fluxo de água. Olha pra aí, ó. Tudo água aí, ó. As pontes cheias, tudo cheio, ó. Ó. Tudo parado. Tudo parado, velho, aqui, ó. E a situação da gente é essa. Preso aqui, ó. Tudo preso, meu velho. Rapaz, o negócio tá brabo. Tentar, né? Vamos tentar, né? E aí, meu velho? A situação é essa. É? Por cima aí, ó. Isso aqui é massa, né? Água no joelho aqui, ó.